É, meninas, a cliente aprovou a prancha da Valéria, tá mais fininha ainda. Pegar os parentes no cantinho. Ó. Aí se você tivesse pedido. Mais um cliente satisfeito. Pode tentar a palavra, né? Pode pensar a palavra, meninas, mas vocês entenderam, né? Mais um cliente feliz, ficou mais fácil de falar. Foi feliz, sim. Virou a hora. Eu quero. Ela esquenta pra caramba, né? Parente, ó, coisinha. Ela esquenta pra caramba. A prancha.